gente, a paz do Senhor, meu nome é Lili Barcelos. Hoje a gente vai estar falando sobre como Deus é o nosso refúgio. A gente vai estar lendo lá em Salmos de número 18, versículo 30. O caminho de Deus é perfeito, a palavra do Senhor é aprovada, é um escudo para todos os que nele confiam. Quando a gente fala de escudo, a gente já remete, né, aquele escudo, ou até mesmo aquele escudo da fé. E realmente é basicamente isso, é um escudo que nos protege. Só que a gente vai estar indo mais além, a gente não vai estar falando só sobre aquele escudo da fé que protege o nosso coração. E, entretanto, a gente tem que guardar mesmo, porque a Bíblia fala que de tudo que se deve fazer, a gente deve guardar o nosso coração, porque dele procedem as fontes ou as saídas da vida. É do coração que procede tudo aquilo que a gente faz. E só que a gente vai estar falando também sobre como Deus é o nosso escudo para a nossa mente. A nossa mente, às vezes, ela é tão atacada. Às vezes, o diabo, tipo, se aproveita muito disso. Assim como a gente serve a Deus, o Deus verdadeiro, a gente não pode se esquecer que existe o céu, mas existe o inferno também. Existe bênção e existe maldição. Existe Deus e existe o diabo, infelizmente. Infelizmente ele existe. Mas então, tipo, ele ataca muito a nossa mente. Por isso que o capacete da salvação, ele é citado lá nas armaduras, lá em Efésios capítulo 6. E realmente a Bíblia fala que é revestimos de toda a armadura. Não é, eu não posso me revestir somente do capacete. Eu não posso me revestir somente da couraça da fé, do cinturão, do... E assim vai falando. Mas realmente a gente tem que se vestir de toda a armadura. Deus é um escudo para todos aqueles que confiam nele. Deus é um escudo para sua mente. Deus é um escudo para o seu coração. Deus é um escudo para tudo aquilo que está te afligindo. Deus é um escudo. Deus é tanta coisa. Quando Deus fala, eu sou, ele falando, eu sou o que você precisar que eu seja. Deus está falando, eu sou. Você está precisando de cura? Ele é a cura. Você está precisando de salvação? Ele é a própria salvação. Ele é o Jesus. Ele é o Josué verdadeiro, né? O capitão vencedor. Você está precisando de libertação? Ele é libertador. Você está precisando de redenção? Ele é a própria redenção. Então, ele é aquilo que a gente precisar que ele seja. Às vezes a gente fica tão focado. Ah, mas Deus é só isso. Deus pode fazer, mas e comigo? Eu acho que ele não vai fazer. A gente tem que começar a usar mais a fé que ele já nos foi dada, sabe? A gente tem que colocar ela em prática, ela em ação. A Bíblia fala que se a nossa fé for do tamanho de um grão de moçada, se a gente pedir para um monte se mudar, ele vai mudar. Não que a gente, tipo, vai tentar a Deus falar, Senhor, muda esse monte. E, tipo, o grão de moçada, ele é muito pequeno, ele é muito pequenininho. Às vezes, embora o grão de mostarda seja tão pequeno, mas a fé é tão poderosa, que se a gente tiver a fé do tamanhozinho de um grão de mostarda, a gente vai pedir coisas a Deus e ele vai realizar pendente a nossa fé, porque sem fé é impossível agradar a Deus. A Bíblia fala que o justo vai viver pela fé. E se ele recuar, a alma de Deus não tem prazer nele. A fé é um pilar, sabe? A gente tem que usar mais a fé que Deus nos deu. Deus é o que você precisar que ele seja. Você está precisando de cura para a mente, você está precisando de cura para a alma, ele é a cura. Então a gente tem que realmente ver que Deus é tudo aquilo que a gente precisar que Deus seja. Ele fala que eu sou. Deus é tudo, gente. A gente tem que começar realmente a expressar o nosso amor de Deus com atos de confiança. A gente tem que falar, Senhor, eu acredito no Senhor, não pelo que o Senhor pode fazer por mim, mas porque eu sei que o Senhor é. Às vezes a gente vive numa sociedade que realmente quer muito, pede muito, e tipo, se a gente não for recíproco, não adianta pra nada. Só que é Deus nos mostrando que Deus quer ser amado, não pelo que ele faz pela gente, ele quer ser amado por aquilo que ele é. Ele é o Deus criador que nos criou, sabe? Ele nos trouxe à existência. Uma vez eu tava parando pra pensar, eu falei, Senhor, por que eu tô aqui? Só que o Espírito Santo me trouxe à mente que ele me formou, ele me trouxe à existência. Porque queria e quer ter um relacionamento comigo de pai e filho. Às vezes a gente fica tão focado naquilo que a gente perdeu, naquilo que Deus levou, que às vezes a gente nem agradece por aquilo que a gente ainda possui.
É Deus nos mostrando que a gente tem que valorizar tudo aquilo que Ele já nos reservou, tudo aquilo que Ele já nos deu. Cristo não precisava vir pagar o alto preço pela gente, mas ainda assim Ele pagou, ainda assim Ele veio. Pagou, padeceu morte de cruz, mas ressuscitou ao terceiro dia e nos dá alegria e salvação para viver. Às vezes a gente fica tão focado no agora. Sabe, a gente tem que começar a olhar para a nossa vida como eterna, porque a nossa alma ela é eterna. Tem uma música da Marcela Thaís que eu gosto muito, fala que viver é só um ensaio de uma vida eterna, que dessa vida a gente nada tem e o nosso vazio é do tamanho de Deus. Tem um espaço que ninguém vai preencher ele. Tem um espaço que coisas não vão preencher em nossas vidas, a não ser Deus. É um espaço, é como se fosse um quebra-cabeça. Aquela peça só ele preenche, aquela peça só ele completa. O nosso confuso quebra-cabeça. É ele que traz cura pra gente, sabe? Deus é o refúgio, Deus é o escudo. Deus é tudo que a gente precisar. Só que a gente tem que amar a Deus, não por aquilo que Ele tem pra nos dar. Porque Ele pode tudo. Um Deus que tem Gênesis 1 no currículo, o que é que Ele não pode fazer? E um Deus que cuida de tudo, criou tudo. Ele pode todas as coisas. Só que Ele não quer ser amado por tudo aquilo que Ele tem. Ele não quer que enquanto a gente abrace Ele, a gente fique revirando os bolsos dEle pra ver que bênçãos Ele tem pra gente. Ele quer ser amado, assim como nós, que não merecíamos ser amados. Mas Ele merece todo o nosso amor. Cristo deu tudo dEle. Então, a gente dar a nossa vida pra Ele é o mínimo que a gente pode fazer. Então, que quando todos os pensamentos ruins, quando tudo aquilo ruim vier a acontecer, você se recorde, use o capacete da salvação, você fala, Deus é o escudo. Deus é o escudo para minha mente, Deus é o escudo para o meu coração, Deus é o escudo para as minhas dúvidas, onde Ele coloca certeza, Ele dá certeza. Deus não é Deus de dúvida, Deus é Deus de verdade, Deus é Deus de sinceridade, do que a gente realmente seja sincero com Deus, fala, Senhor, eu não tenho tido fé, mas me ajude a ter fé. Ele sabe que a gente é seres humanos e se lembra disso. Ele sabe que a incerteza, a dúvida é algo que brota no coração se a gente querer. Paulo já fala que aquilo que eu quero fazer, se não faço, e o mal que eu não quero, quando eu vejo, eu já fiz. Só que Deus quer que a gente seja tão guiado por Ele, seja tão guiado pelo Espírito Santo, que a ponto de nossa vida seja totalmente guiada por Ele. A ponto das dúvidas virem, você coloca a certeza que Deus já te deu. Quando o diabo vai tentar Jesus, ele coloca o quê? Dúvida, onde Deus já tinha colocado certeza. Ele fala, se tu és o Filho de Deus. Deus, Jesus já sabia que ele é Deus, que ele era o Filho de Deus. Mas ainda assim, o diabo tenta colocar dúvidas em nossa mente. Você é salvo em Cristo se você aceitou e tem vivido uma vida íntegra com Deus. Se você tem sido sincero, mesmo que haja fraqueza em nós, Deus é a força, Deus é tudo que a gente precisar que Ele seja. Quando o povo de Israel estava lá, Ele é a nuvem que protege do sol, Ele é a coluna de fogo durante a noite para proteger. Deus é tudo aquilo que Israel precisa que Ele seja. E assim somos nós, somos Israel de Deus. Então que a gente viva uma vida que realmente reflita isso. E que as pessoas vejam quão amadas por Deus nós somos, mas o quanto elas também são amadas por Deus. Então Deus é o escudo pra gente, que a gente possa realmente usar a nossa fé e colocar ela em ação. E se a gente tem tido pouca fé, que a gente possa pedir a Deus mais fé. Porque Deus não tem problema nenhum com a nossa fraqueza. Deus tem problema quando a gente finge que é alguma coisa, quando a gente é hipócrita e fala, Senhor, eu tô com muita fé, sendo que no fundo a gente sabe que a gente não tá. Deus quer que a gente seja sincero e íntegro diante dEle, assim como para Ele dar testemunho de Jó. Jó era temente, que se desviava do mal, e ele era reto. Então, a gente tem tantos exemplos na Bíblia, sabe? Que a gente possa realmente olhar para todos esses exemplos que Deus nos deixou. Tem uma frase linda que fala que a Bíblia é uma carta apaixonada de um pai que quer dar aos seus filhos a alegria da eternidade. Então, que a gente possa realmente viver com Deus, porque Ele vai nos direcionar. Porque a vida, viver é só um ensaio de uma vida eterna. A gente possa realmente viver aqui como se a gente estivesse ansiando pelo céu, porque Cristo vai voltar, Ele não tarda nas promessas dEle, Ele falou que Ele voltaria, Ele é fiel para cumprir. Então é isso, e a paz do Senhor, fica com Deus. Se quiser, me acompanhe nas redes sociais, elas estarão aqui debaixo da descrição. Então é isso, e a paz do Senhor, fica com Deus.